Vila Real Veículos, a maneira inteligente de você comprar, trocar ou financiar o seu automóvel. E se você não tem tudo para comprar um carro e está apertado e precisa de uma condução, digamos, o produto é R$ 9.990, é fino trato 95. Você tem 50% de entrada para um produto com essa versão, com esse preço, com 50% de entrada, mas o nome está restritivo. Vou fazer um financiamento próprio. Exatamente, você vem para cá, pode estar com restrição. Num carro de 10, 5 mil reais, vou financiar para você. Passa para conferir. Vila Real Veículos, a maneira inteligente, inovadora de você trocar o seu automóvel. É um Voyage 2013 para você que vai trabalhar no Uber, completinho. Entrada parcelinhas, R$ 799. Meu cameraman, vamos mostrar esse, é um Mobi 2017, o carro é maravilhoso. Eu ia falar um Up, porque também temos um Up automatizado 2017. Esse aqui, entrada parcelinhas, 799. Já anote o nosso WhatsApp, 97414263. Estou querendo passar o meu, 97414263. Esse aqui, quanto tá aqui, cameraman? 12.990? Vamos fazer 9.990 esse carro. Nesse carro aqui também, se você tem 5, o nome está restritivo, tem restrição, ninguém aprova, mas tem 5, vou financiar 5 direto pela minha empresa. Pode vir para cá, vai sair de caranga. Entrada parcelinhas aqui, ó, de 299. Meu cameraman, Golzinho Plus com direção hidráulica, é um G3, é lindo. Entrada parcelinhas de 399. Palio 15, entrada parcelinhas de 699. Gostou desse golzinho? Eu gostei, hein? É um 2009? 2009, bonito. Vamos mandar oferta nesse? Vamos mandar oferta. Vamos ver se você lembra do WhatsApp. Fala pra criançada lá. 9741. 9741. 41. 41. 263. 263. 9741. 41263. Já manda um beijo pra criançada. Um beijo, criançada. Menina presente sempre, né? Nunca ausente. Nunca ausente. Sempre presente. Sempre presente. É um golzinho. É um G5, entrada parcelinhas de 599, WhatsApp 97414263, Vila Real Veículos, a maneira inteligente de você adquirir seu automóvel. Vamos no showroom, onde só tem coisa boa. Vamos chegar no novo showroom. Chegando lá.